Olá pessoal, estamos de volta para mais um vídeo do World of Warcraft. Vamos continuar as nossas quests aqui na Tuskar Village. Acho que é assim que se chama. Temos aqui uma quest, não sei o que é. You there, blood elf. Here? You look well traveled, visit well. Ok. Be careful out Tenho que there. visitar um local. Ok, que é onde? É ali atrás, ou seja, ok. Eu ainda tenho mais quests, acho eu, para aceitar, que eu acabei por não aceitar porque estava com problemas. Tinha demasiadas quests no meu invento. Aceites. Que é isso? Hello. Wanna Antes de eu fight ir. Kate's leader? Isto é o quê? O que é que se passa aqui? Mama says my tusks will be bigger than a mammoth. Então, e agora para fazer o quê? Ah, ok, eles estão a falar. Tasty tuskers, me eat tuskers. Ok, you want to eat us. Ok. Whoa, what are you? Ok, o que é que é para fazer? Devo ter que matar alguém. Isto Okay, está bye. bué de alagado. Olha, vai-me dar uma capa. He's only trying to eat us because he's so angry. Ok. Brings nearly 7 fresh fish either from either a vendor in Iskar or fishing in any Dragon Isles Ocean. Next time, bring fish, please. Ok, espera aí, o que é que tenho que fazer? Ok, ainda tenho ali aquela parte. Ok, ainda tenho ali aquela quest. Ok, quais é que são os fresh fish? Ok. Ele disse que era para apanhar nalguma. Quem é este gajo? Estes gajos estão tão bué. Ok, não sei se ele me deu alguma coisa. Não. Ele disse para pescar numa. Está aqui um. Ok. Vamos lá tentar pescar. Estava a ver que estava para pescar em cima do dragão, era bué da fixe. Só que isto está tudo lagado. Não sei porque o que é que se está a passar, mas está bué lagado. Ele não disse que era para apanhar numas coisas, tipo. Não sei se fiz loot. Ok. Cerulean Spinfish. Não, ele quer é Frigid Fish. Ele disse que estava para comprar, peraí. Não, ok, mas não é aqui. Deixa-me só ver uma coisa. Que era isso que eu estava a tentar ler. Ok, he's on. Fishing and Ocean. Ah, ok, Ocean, ok. Eu tinha lido, parecia que tinha lido que era nestas coisas. Ok. Só que eu estou todo lagado. Fishing skill increased by 5. Isto também é uma boa coisa, uma boa quest, porque assim vão aumentando o meu nível de fishing. Ele já apanhou isto aqui. This fish native to the Dragon Isles can be bought and sold on the auction house. Ok, eu vou vender essas coisas todas. Eu tenho que ver se vou à auction house também. Agora que já tenho os talents. Eu queria ver se conseguia acabar esta parte. Epá, isto hoje está bué da difícil. Está bué da lagado. Eu tipo, só no primeiro dia que estava mais lagado do que isto. No primeiro dia, segundo dia. Porque no primeiro dia eu também não apanhei lag nenhuma. E foi num dia, foi naquela parte que eu. Ok, isto também está a apanhar tudo, ok. Só tenho 4. Eu de seguir já vou sacar do coisa e vou vender essas coisas todas. Vou sacar do mount e vender tudo. Eu tenho que. Há aqui bué das cenas que eu tenho que vender. Deve estar quase. 3, 2, 1. A sorte é que isto sai sempre. Deve ser porque eu estou na quest. Isto é sempre quase sempre a sumar. Oi, está cá. Faltam 2. Se eu guardar, acho que isso, se guardares, isso dura mais tempo o efeito. É que ele deve estar à espera de alguém. Isabel. Deve ser. Isabel. Ok, já está. Ok.
Já vai, deixa-me lá vender esta porcaria toda que está. Está mesmo tudo lagado. Deve ser, se calhar é por causa da quiada daquilo ali da sopa. Isto é o quê? Ok. Não, isto é lixo. Isso é coisa. E vende primeiro as cenas que diz que é lixo. Ok, então. Isso é uma two answers, é pá, isso não me dá para nada por isso. Não. Ok. Ok. Isto dá para vender? Não, isto não dá para vender. Está só o bom por isso. Ok. O capacete eu tenho já o outro, que é 340 e tal. Isto é. Isto não me interessa. Isto podes vender. Isto é o trinket. Isto podes vender. Isto são artefactos. Isto podes vender. Isto também é uma two hand sword. Esta sword é bué da fixe. E é muito fixe. Ok. Eu vou vendê-la. Vender. Ok. Isto é tudo crafting. Crafting. Pá, não sei se isto vale alguma coisa. Eu tenho que vender bué das cenas à auction house, porque daqui a bocado eu não tenho espaço. Isto também é para vender. Isto é herbalismo. Ok. Golden Carp. Isto é só peixe, peraí. Deixa-me pôr isto aqui deste lado, já que. Deixa-me só abrir isto. Epá, isso não deve dar nada, mas deixa lá ver o que é que. Deixa-me só aqui abrir isto então. Ok. Tá bom, ok. Montou o dragão. Dar ali a quest, ok? Exatamente, let's go. Isto é o quê? Oh. Não percebi o que era aquilo. Aquilo deve ser a cena porque eu pedi. Eu tinha pedido ao gajo o bait para as. Hello. Wanna fly kites Ok. later? Next time, bring fish, please. Onde é que ele está? O que é que ele está? O que é que ele está? Eu ainda não percebi muito bem. Ah, ok, é este gajo. Isto é um Vulpera, não é? Scaps. Aqui dizia talk about how dangerous gnolls are. Ah, ok, é um gnoll. Mas parece tipo um Vulpera. Yeah, it may look good now, but when you grow up. Fish, yummy. Scraps eats fish. See that Scaps just needs fish. If we take care of him, he can be good. A good gnoll. Ok. Alright, we take him for now, but we don't surprise if he runs off and tries to bite you. É um gnoll, parece um Vulpera. Ok, já acabou a quest. Ok. Já acabou a quest, ok. Next go. Então, olha, fui desconectado. E o server está relativo. Está bué da cheio, ok. Bring your friends to Azeroth, but don't forget to go outside Azeroth with them as well. Ok. Pronto, tenho esta quest aqui. No news, ok. Quero aproveitar para fazer estas quests. Ok. Another one. Oh, joy. Isto está bué de lento. Ok. What can I do for you? The druids respect around here. A couple of smaller quests. Find a rock for my degeneration. The deep places can be dangerous. Ok, é para aqui alguns. Está aqui uma pedra. Já tinha pedra? Ah, ok, espera aí, não tem cá apanhar. Isto está bué de alagado, por isso aqui está a demorar bué de tempo. Ok. Ah, não vale a pena montar, não sei se tipo, vou precisar mais alguma coisa. Exatamente, eu tenho que fazer estas cenas, estes battle. I'd rather be fighting than talking. The Dark Iron Clan Ui, ainda com will forge caraças, a new chutando. future. Need a tune-up? Ok, recovers, ok. Keep your motor running. Eu não sei se vou conseguir. Vai lá conseguir aceitar as três ao mesmo tempo, ou seja, o que é bom porque. Consigo-as fazer ao mesmo tempo. Ok. Eu, tipo, eu nem sei se tipo, tenho cenas para pôr ali. Eu tenho que mudar lá para uma coisa para o Sindra Gorosa. Porque eu estava a ver outro. É isto que eu quero fazer. Aqui uma coisa. Uhum.
Só estou aqui a ver uma coisa. Ok, aqui não tenho mais nada. Eu não tenho este aqui. Ah, tá. Já tens ali, já tenho ali. Leechborn, isto aqui empowered your rune weapon gaining generating, não sei o quê. If you're ready, no one instead, you gain a general rune. Ok. De resto, acho que tenho tudo. Exatamente. Yep. Isto está tudo lagado, há bocado não estava tanto, só porque estava fixe. Pode estar bué da gente aqui nesta cena. Ele vai aumentando o damage. À medida que o vais tendo, vai aumentando o damage agora. Está bué de alagado, tipo, não estou a conseguir. Se calhar, pá, vou tentar fazer estas quests. Já comecei a fazer o vídeo. E depois. Ok, preciso de 4. A princípio, esse gajo não me ataca. A mining, ok, ele está a minar. Ok, é tudo aqui junto. Deve ser os coisas. Isto como hoje é quinta. O Pilar of Frost vai dando mais damage. Sei tudo. Não, mas este combater até está top. Ok. Isto é o quê? Isto é o quê? Aqui acho que ainda falta mais um. Ia falta mais um, tens que fazer esse aí. Que assim não vou lá, assim tipo, assim não dá. Ok. Não sei se apanhei tudo aqui, mas olha, se não apanhaste tudo também não consigo apanhar outra vez. Oh, vou ter que ir ali atrás. Ah, não é preciso, não precisas de ir ali atrás porque eu ainda preciso de saliva, por isso. Eu não sei o que é isso que ele usa. Mas aí, cara, que está à tua frente? Sei lá o que é que. Isso é o quê? Go to your location if you think, perdão. Estava só tipo aqui a ler. Tipo, aqui nem esquece se o gajo está morto, senão. Ok, ainda falta mais um. Ok, este fica já feito.
Este também já está feito. Dropou qualquer coisa? Saliva, não dropou saliva. Ok. Epá, é pena, tipo, isto está tudo lagado, porque assim a experiência não é assim muito boa. Ok, aqueles já estão. Pode ser esses. Não vá mal, porque se venha o terceiro, é na boa. É, se fosse possível, mas não vou usar agora. Oh, coitadinha da gaivota. Matei a gaivota. Ih, vai lá, eu nem sei como é que esse gajo não veio atacar. Ou é porque isso está tudo bugado, então não sei. Ok. Ok, está a quest feita. Vamos dar a quest. Exatamente. Is that better be good? Is that better be good? Dragon Scale Expedition. Acho que são do Dragon Scale. São da primeira facção. Okay. Thanks to your general survey is now operational near 96% efficacy, não sei o quê, ok. Let's get started. O que é que vai acontecer aqui? The Christian Saliva Components, please stand by, it's working. Boom! Não sei porque vai estourar. Result Saliva Mundane, Crystal, materially worthless. 97% salt. Lol. Oh, dear, what? Crystals, epá, Retaliation, Increased Degradation, Dilution. That's enough, ok. Which is bad, very bad. Ok, então agora se calhar tenho que fazer a quest até. Start your engines. Okay. The salt levels here are off the charts. We need to find Mordigan and get him out of there. He must be dangerous. Ok. Pedal to the metal, baby. Peraí, tá aqui. Peraí, tem aqui outra quest. Well now, Gander's Flakes, Gorlocks, ok. Isto são quests, onde é que é? É aqui. Ok. O gajo morreu. Parece que usou autodestruição. Sim, mas eu tenho que. Epá, que pena estar lagado, porque assim, tipo, eu nem sei se estou a fazer bem, se estou a atacar bem. Epá, yeah. Isto deve dar porcarias. Não, mas tens que os matar, ok. Tenho que os matar para ele me dar o coice, ok. Isto é o quê? Nada. É mais acima, por isso. Ui. Deves ter que matar aquele gajo, não sei porquê. Ih, cara, acho que eu agora ia distrair e nem reparei que ia caindo. Yeah. Onde é que está a segunda? Está aqui a algures, é aqui isto. Já foi. Ah, eu só usar isso. Aquele é que é capaz de dropar cenas. Se calhar o que dropa é os caranguejos, o que é isso? Esses gajos não dropam a mesma dropa. Esse dropa tudo. Ok. Até amanhã. Mas acho que agora já está melhor, eu acho que está a melhorar um bocadinho a lag. Não, tipo, por menos os números não estão.
Ele está a acertar nas cenas que eu estou a pedir, mas não está a acertar os números. Ok. E aí, aqui isto também não está. Never believe, because I've been so lonely. I can't imagine that kind of sympathy. Ok. Não sei o que é o Crab Dinner, mas deixa-me interromper o Crab Dinner. I need a target. Já tens aí o target, pá. Ok, está aqui. Ok. Que coisa, isto é as botas do Third. Isto são as botas, ok. Ok, tenho que ir para cima outra vez. Epá. É de coisa que vou correr. Entra aqui. Oh, merda! Ah, tens esse gajo, vá, agora aquele. Ok. Fogo só 14 agora, só dropou 14. Ok. Ainda tenho que matar aqui mais gajos. Ok, aquilo que está para aqui, algo está aqui. Então, mas o gajo está tudo nu. What the fuck? O gajo está fica tudo nu. E é, o gajo está a desidratar. É normal, o gajo está como está a desidratar. Deixa-me até esses gajos aí. Ok. 14. Ok, já fizeste esse. O gajo está aqui. Yes. Stay the course. Man, decrease your life score the perimeter. If more than anywhere is inside this cave, okay. Farewell. Esta é a última quest, ok. Este gajo. Ok. Ficou carita digitalizado. Já está, é pá. Bebe a água toda que tu quiseres. Bebe a água toda que tu quiseres. É, ok, o gajo vazou. Ok. Glory to the Sindori. Remember the sun well. Dollar nook. Ok. Ui, isso é um anel, ok. I saw the Mardigan run out like to our process. Ok, see you back in the camp. Time is of the essence. Boss? Ok, let's go. Isso aqui. Oi, peraí, eu vou por aqui. Eu só estava ali a ver aquilo. Era com esse gajo. Sou eu. Lendili. Ok, Gorlock Shore, ok. Complete the optional as a response story late listed below. Ok, aqui são bués. Eu ainda não fiz grande parte delas, por acaso pensava que ainda faltavam menos. Faltavam muito menos do que eu estava a pensar, ok. Mas podes pôr aqui. Podes pôr aqui não. Não tem nenhum gajo que está para vender. Não, nenhum deles dá para vender. É aquele gajo ali. Exatamente. Eu agora, aquele é main. Eu se calhar agora vou avançar um bocadinho nas outras porque. Perhaps you have a use for these things. Isto podes vender, isto podes vender. Isto podes vender. E isto não é coisa, isto podes vender. Também podes vender. Ok.
isto podes vender. Ok. I'll have more for you when next we meet. Então agora vamos fazer estas quests aqui. Yeah, Falling Water. Ok. Já estás a seguir. Oi, oi, oi. Um glyph aonde? Ah, já o vi, está ali. Não vou conseguir apanhar agora. Ai, por pouco. Ai, é mesmo por pouco. Ai, não deu. LOL. Deixa-me só subir até aqui. Vou ter que ficar aqui. Vou ter que esperar. Merda, merda. Ai, caraças, tinha que ter ficado aí. Fogo. Fogo, vou ter que ficar aí. Agora não consigo apanhar lá a primeira, se calhar. Fogo, que estupidez. Onde é que estamos? Ah, ok, aqui é a zona do dungeon. Exatamente, Bracken Eyed Hollow. Exatamente, aqui é o dungeon. Mas não queres lá para baixo, que isso. E yeah, estes gajos são elite. E yeah, estes gajos não cabem da gente. Está ali uma caixinha. E yeah, se calhar dá para ir lá. Esta é a parte. Aqui é a parte onde está o boss. Não, aqui mais à frente. O boss está aqui, o final. O outro está para ali daquele lado. Tenho o primeiro. Deixa-me só apanhar o segundo porque. Eu vou precisar de 3 pelo menos. Se calhar de 4. Aquilo parece que está baixo, mas está relativamente alto. Eu também passei. Ui, cuidado aí com esse gajo. Quanto é que esse gajo tem de vida? Só para ter uma noção. 900. Não aguento, não aguento com ele. Ok. Não vai dar, não vai dar. É muito longe, está muito alto, está muito alto. Vais precisar dos. Ok. Vou ter que. Olha, boa. Exatamente, ainda bem que isto está aqui. Mas tem que ser a nível. Yeah, tem que ser a nível. Deixa eu ver uma cena. Ba, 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 ba. Precisas de não sei das quantas. Ok, já tens dois ali, que não sei para que é aquilo. Ok, deixa-me só aqui ver uma cena. Estou sempre a apanhar estas cenas, só que depois nunca as transformo, não. You gotta stay inside and wait for the night. No, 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 no. Ok, gather rosin earth. Waken earth, turn waken earth into 10 rosin earth. Ok, 10 rows into awaken earth. Hã? Não entendo. Mete ali qualquer coisa tipo para eu. Já deves ter suficiente para conseguir. Ok, onde é que ele está? Onde é que ele está? Pronto, já está. Não sei quantos me faltam aqui. Ainda só tenho 4. Falar nesse, só tenho. Oi, está aqui outro. Aonde? Ele apareceu aí outro. Não estou a ver, mas apareceu aí outro. Não estou a ver. Talvez ali? Não. Onde é que o dragão o sentiu? Aqui não está a sentir, que aqui não está a aparecer a cena. É onde? Eu não o estou a ver. É aqui. Não estou a ver onde é que é. A questão é mesmo essa, que eu não estou a ver onde é que é. Oxe. Cai, cai, cai. Não estou a ver mesmo onde é que é. Aqui onde está o boss aqui, tipo, supostamente ali onde estão os bosses e tudo mais, os gajos são elite, por isso. Yeah, esses gajos são elite. Yeah. Eu consigo matar um consigo na boa. Mas tipo, não, mas está aqui qualquer cena. Eu não percebi foi onde é que é. Não sei se é, eu acho que deve ser ali para cima naquele monte. Ok, yeah, porque estava aquele ali. Eu não sei se vais conseguir subir, sair daqui assim tão facilmente.
Também aqui também estás bem. Deve ser ali em cima ou qualquer coisa. Eu só estava a vir para aqui para ver se ia se conseguir, se me aparecia aqui a cena a dizer. Aqui se calhar vais precisar mais de dois. Azure Arcades, what the fuck? Ok, aqui não me faltam bastantes. Aqui isto é o coisa. Ok, eu vou fazer esta zona porque me falta fazer. Nem sei se é de esperar pelo segundo porque no fundo. Eu só sair daí já fico contente, porque assim posso, mesmo que não esteja, posso ir a pé, é que esses gajos aqui já não são elites. Ali é que são elites porque fazem parte do coisa. Exatamente. Eu acho que deve ser ali para cima. Ai cara, esqui. Exatamente. Ali deve ser ali para cima. Aqui já passaste, não já? Mais ou menos. A quest é aí em cima. Ai, estou preso. Eu acho que a subida não é por aí. Pois não. Eu também já não consigo. Eu já posso subir por aqui. Não, mas dava para ir por aqui. É. Ok. Aqui tinha uma data de quests. Ok. O que é que estes estão aqui a fazer? Ok. Innkeeper. Falling Water. Ok, welcome to game. Ok. Nothing for breakfast. Ok, isto é, tem aqui a ver. My brother called was supposed to in order to buy supplies, but ok, collect. Very well then. You have a great day now. Off and away. Não sei se a quest foi aceita, se não. Ok. Stable Master, o que é que tu sei? Come get the food. Ok, all I have been here, shockwave the most proudest. Ok. Ok, ui, ganho um monte. Ganho um companion, acho eu. Deixa-me só apanhar aqui este. Nice. Este deve ser ali para ali, qualquer coisa. O que é este? Ok, deixa-me ver aqui. What's on your mind? Thinking and something happened, I was drinking. Ok, gather the blood. Off with you. Ok. Deixa-me só ver uma coisa. Tu tens aqui. Onde é que é? É ali para cima, não é? Ok, é para aqui. Ok. We serve once more. Let's do. Ok, é para ali. Então, isto é lag, caraca. Yeah, só deu o boost depois. Depois passa para cima. Minha velocidade. Fiz gold. Ah, fizeste gold. Ok, vamos começar por este aqui, que é o Q1. Ok. Collect fruits and berries. Ok. Pá, eu não sei se contou, tipo. Não sei, tipo, é que não sei se contou porque isto está. Porque aquilo não desapareceu. Como tá, eu acho que isto está bugado. Eu acho que ele apanhou, mas não contou. Yeah. Ok, agora contou. Olha, ninho dos juxinhos. Normalmente, a matriarca é tipo é bué. Deve ter bué arma, normalmente.
Acho que apanha tudo, yeah, apanha tudo. Apesar da lag. 22. Tem que procurar ali. Aquilo acho que aquilo não consigo perceber o que é. Acho que os berries dão mais. Exato. Deve dropar quase sempre, já, deve estar a dropar sempre. Nos maiores, porque nos pequeninos se calhar ele não dropa. Não, não dropa não. Estava confiança de que ia dropar, mas afinal não dropa. Aquilo ali azul, ok. I need to get closer. Esta quest ainda são bastantes, por isso. E com coisa. Isso pode ser uma quest a seguir. Já estou quase a acabar a tour. Preciso de ursos. Os ursos estão ali para cima. Mas esses ursos não estão a dropar não, essas cenas. Exato. Não sei porque é que aquele também matou aquele urso. Isso que não falta para aí é disso, é mesmo a sério. Isso está a demorar bué de tempo, eu carreguei. Ok. Vou matar aquele urso ali. Isto é para aí bué de coisas, mas eu prefiro matar. Okay. Está só a matar dois ao mesmo tempo, estou com o Ian, estar aqui à espera. Apanhei tudo. Este galego está quase impossível. Fogo. Não sei o que é isso. Estava a pensar que isto era um pet. Era bué da fixe ter esse pet. Esse pet, o gajo é bué da fixe. Deixa-me afastar para não atacar o gajo. Aqui ataco os dois. Ali outro em cima. Ali em cima está ali outro. Yeah. Ok, já morreu. Ok. Isto está a dropar a bué das cenas. Pronto, está a dropar a bué das cenas. Não está a dropar aquilo que eu preciso. Quase. Está. É que ele só era nível 1, por isso também morreu logo. Yeah, o gajo dá interrupt, acho eu. Yeah, então quer dizer que aquela lá da aldeia, tipo... Ok, também saiu. Lá, as quests lá da aldeia, quer dizer que as quests da aldeia eram todas main. Apesar das coisas, todas aquelas que estávamos a fazer também. It's too far away. Também não está assim tão far away, oh Tony. Ok. Calma-te lá os ânimos, pá. Ok, dropou. A dropa duas. Acho que são todas. Ok, já tenho tudo. Agora falta-me só a parte das plantas. Depois falta outra parte dos dungeons, mas isso é lá daquele lado. Ok. Ok,
Ok. Isto acho que só dá 4, não é? E aí está 4%, por isso ainda falta de boi. Agora faço 75 com esta. Ah não, esta dá 10, ok. Há umas que dão 10, que são as azuis. Ou seja, as bronze dão 10, o blood dá não sei quantos. É, vais ter que lutar contra eles mesmo que não queiras. É, mesmo a sério. Acho que estas dão mais. Estas dão mais porcentagem, ok. Estas dão 7%. Estas dão 4, 4, não é? E yeah, estas dão 4. Deixa eu só ver, tipo, para não andar aí a lutar com mais ninguém. Deve ver para aí algum. Ah, está ali uma azul. A azul acabava logo com tudo. Ah, está aqui uma azul sozinha. Yeah, exatamente, apanha a azul. Esse dá 10%, por isso. Penses logo a barra. Okay, também já está. Vamos lá ver então. Ganha velocidade, ok, agora já estou com a velocidade, já vou acelerar. Ainda estou para saber onde é que está aquela cena, porque suposto... Oh, tens ali uma quest, aqui atrás. O que é que tu queres? Heavy Assembly Systems, ok, fine, look for a ball. Oh pá, fogo, vou ter que ir... Ok, foi mal. Caraca, anda cacetada que o gajo me deu. Deu uma cacetada que até fica os 11. Okay. Não sei que tipo, fico sem saber se tipo... Ya, yeah, mesmo, a sério. I'm out of range. O pequenino não deve dropar nada, acho eu. Aqui nem esquece, tipo, sei se estou a atacar, tipo, o tempo. O canino já vai ao meu trabalho. Já foi. E deve dropar. E dropa sempre. Esse deve dropar. Droparam dois. Epá, certo. E depois venho fazer essa quest. Foi. Bem, eu posso lá ir entregar as quests, não fica com o inventário vazio. Se calhar é mais fácil. Ok, a quest aí já está. Essa parte da quest já está, não é só essa parte. Então vai lá, vai dar uma das quests. Tens que acelerar porque... Ok, dá aqui, dá esta quest aqui. You got my attention? Safe travels. Ok. Não, é só para aceitar esta quest aqui, porque se ela está aqui... Exatamente. Interest já na fight? Okay, deve ser aqui para a frente. Yeah, exatamente. Espera aí, tens que matar este gajo aqui. Espera aí, deixa-me só aqui ver uma coisa. Onde é que tens o All-in Bus? Mete aqui. Ok. Porque assim o gajo ataca... Yeah, o gajo ataca quando tens aquilo e... Eu acho que estou tipo, eu acho que estou a atacar com o Bad Delay, assim, nem essa. Ok, falta só isto aqui. Já deve estar na range, pronto. Agora só vou usar aquilo só. Ok, este também já está. Está ali na cena. Só estou aqui a tentar perceber se o gajo com esse porque. It's too far away. Ok. Mata o gajo. Este gajo geralmente tem muita vida, mas por causa deste não tem até.
How are ya? Okay. Watch your back. Okay. Só falta ali aquele. Quer fazer o quê? Ok, matar um gajo qualquer. Nasceu. Ok, não. Está ali outro ali para baixo. Agora um. Ui, ui. Não sei o que é que isto vai fazer, mas mete isto aqui. Normalmente quando é uma coisa bué da grande, tipo é dá porque dá algum dano. Então, mas eu estou a atacar, é que nem sequer sei se estou a atacar, tipo... Bem interrompido. Agora eu não consigo interrompê-lo, agora talvez eu consiga. Eu sei que não tinha dropado nada, mas dropou. Também não dropou nada de jeito, mas pronto. Tenho as quests todas para fazer, peraí. Não. Eu acho que tá, ele se tiver alguma cena ali para baixo, aqui. Aqui mais para baixo. Só que o nuvoeiro que estava eu não consegui ver, não consegui perceber onde é que aquilo estava. Ok, dar as quests. Ok. Bom, porque isto aqui tipo assim. Interesting. You have a great day now. You too. Very good. Be seeing you. Very well then. Nice. Ui. Disturb dirty. Eu já vejo o que é que posso fazer. Ok, tenho mais quests para fazer. How you do it, man? Be seeing you. Ok, you collect. Aqui. Ah, ainda tenho outra quest ali para aceitar. Ok, deixa-me lá aqui ver uma coisa. Ainda não acabou. Elf Supervisor. Ok, Water Safety. My greatest priority is to make sure everyone is used to clean water. With the gnomes. Ok. Bring 3 water samples to many to read. Ok. Isto gajo. Isto é o quê? Ah, é água. O que é que tu queres? Isto é o quê? Great to meet you. A shard of the past. See ok. Recovering bring the artifact to Tanisha Silverbrun. I've seen it up. Okay, I survived the iron. Something got me on my eye. I think it's an ancient boss. No, no, second. Ok. Safe travels. Ok, deixa-me lá aqui fazer uma coisa. Como é que eu faço isto? Ah, está aqui. Está aqui qualquer cena, mas. Epá, fogo. Sei lá. Isso é só com isso. Como é que eu apanho as cenas? Pois. Estou a ver. Certo, mas como é que eu os apanho? Com o quê? Hey there. Safe travel. Ele deu-me alguma cena. Ah, está aqui isto. Não sei porque é que não aparecia ali. Seguir aqui, isso é o bronze, não sei das quantas. Vamos só dar aqui a quest em baixo. Hey there. Outra quest? Maybe this will teach for running. I was just looking for something and that thing grabbed me by the neck. Ok, só para ver se o gajo lhe dá alguma coisa. We're looking for flowers again. We all know all about we know about dry flower collection. I collect them too. What do you think? Blowing things up. Ok, now who's up for the wee nap? I thought he said we are in a hurry. Who is running this operation? We're taking a break. Ok. Não há aqui mais quests, ok. Ah, peraí. O artifact collect aqui. Merda, não era isto que eu queria fazer, pessoal. Oh! Vai lá, consegui estar aqui.
Ainda falta um. Deve ser aqui. Yeah. Deve ter que ser aqui. Então. Yeah, é aqui. Deixa eu ir aqui. É abrir aqui. I'm out of range. É aqui mais à frente, ok. Já devia dar só para carregar. Então as outras não apareceu nada e esta aparece. A Deep Rim. Ok. Está morto. Isso não deve dar nada de jeito, mas. Está culto. Já tens 10 níveis. 2 quests. Hello. Okay. Outro safety. Complete the quest. Okay. Have a good one. A new Valori Delinar. Ok. Remember the sun well. Ok, tenho aqui outra quest. These markings aren't charging, but what is the name? Ok. Greetings. Este é ser o último. Ok. Legendary foil. Last night I was lying in my bedroom tossing and turning when a natural chill fell in. Find the dark ghost and retrieve me the legendary Travel card. Safe. Okay. Ganha velocidade, pá. Nem não ganha velocidade. Maintain the order. Okay. Pá, eu se calhar ainda vou à procura daquilo ali atrás. Oh, hello. May your days bring you joy. Eu tenho aqui uma quest. We defend the isles. I can remember. Okay, the day the Dragon Isles began their slumber was the day of my very last match. Fate was cruel, and I lost my strongest card before I could compete. Card you see was mine. I do. Okay, help the apparition. Peace new card. In your journey. Okay. Tell me of your travels. The Isles have awakened. State your chosen form, mortal. I chose my form. I chose the Draconian. First form is needed. Okay. Vou cagar. I chose the Destroyer Guardian Life Giver. Isto deve ser. Okay, Life Giver. I choose reaction with adaptation. Okay. Adaptation. Serve well. Okay. Então. Okay. Ah, ele vai fazer. Alright, it's time to craft the card. Let's see what you came up with. All very interesting. You choose to be something else other than what you know. I like your sense of adventure and the yearning to explore new ideas and boundaries. Okay. And sense of the life giver. You wish to heal the wounded and cure the disease. Your choice shed light and I begin to see you clearly now. You're adaptive, you're intelligent and observant. Okay. Thank you, mortal, for sharing such insights with me. I can tell you, Ego put aside that. Okay. Protect the innocent. Honor all dragons. Okay, complete the optional quest from Camp Antonidas. Okay. Ganhei um achievement, nem estava à espera. Okay, nice. Isto deve ser alguma cena que, eles estão a introduzir. Tipo, isto é o. Ai! Certo, eles estão com o Warthstone. I'll be playing as Danger tonight for Castle. New Hero Card, Lendil Camp 4 and Flame. Lol, what the fuck? Whoa. Would you like to purchase something? Do you know what can. My special trigger, my special ability, okay? Okay, lol. The mighty of my new hero cards. Whoa. What? Wait, ow! That was the best duel ever, good game.
It's an honor to have you. And okay, isto é a introdução do Hearthstone. Yeah. Good game, I'm honored to have said it. Ok. Exatamente, olha, nem estava à espera. Não estava à espera de ganhar o achievement. Ok. Eu agora tenho duas alternativas. Ok. Eu agora tenho duas alternativas. Espera aí, eu só vou fazer ali aquela para tentar descobrir o coisa. Porque aquilo tem que estar ali. Porque se o dragão, quando eu passei, foi mais ou menos aqui. Perceber, yeah, onde é que foi. Perceber onde é que foi. Ui, peraí, está aqui um gajo. Eu não consigo matar esse gajo sozinho. Será que aparece aqui alguém? Não, eu não consigo matar esse gajo sozinho. Ah, está aqui dois, espera aí. Eu nem sei se... Eu não sei se consigo matar este gajo. Sim, avó. Está bem. Até amanhã. Ah, matar o outro. Eu vou esperar que venha matar este. Estes são os raros. Devia ter ido lá para o pé do outro. Já devia ter ido lá para o pé do outro. Com certeza que vem aí gente matar este gajo. Yeah, eu não vi o nome dele. Eu não vi o nome dele. Mas espera aí, se calhar que vem. Espero que venha alguém. Senão. Aqui está um gajo. Estava só a esperar que viesse alguém, esse gajo ia matar o outro. Okay. Foi pena não ter ido ao outro. Acho que deve dropar cenas, só que... Está morto, só que... Ok, mas foi aqui quando... Deve-se ter sido aqui mais para cima. Porque foi quando tu vieste aqui, o outro. Eu acho isso é estranho, porque... Yeah, mesmo a sério. Porque aqui tu apanhaste este? Olha, não sei. Ok, não sei. Admito que não sei. É capaz de haver para aqui mais cenas, mas eu não sei. Aqui pensar um bocadinho. Aqui já faz parte dos planos, não faz? Ok, faz. Ok. Então, eu tenho que ir lá para a frente. Tenho esta aqui para a frente, mas então vou fazer esta primeiro, porque... Exato, não vale a pena... Yeah, ou seja, eu eventualmente tenho que ir para aquela zona, porque aquela zona ainda não fui. Isto é um raro que eu já matei. Não é um raro... Ok. Tenho aqui um bocadinho de velocidade.
acho que agora fiz bosta. Já fiz bosta, literalmente. Deixa-me pousar aqui. Já agora, deixa-me ver aqui uma coisa, que eu já não vim aqui há bué da tempo. Coast 4. Tens quantos? Tenho 8. Ah, ok. Isto é o quê? Smother enemy players, whirling surge evades. Smother one enemy players, ok. Isto é o quê? Air bigger. Ok. Então, está bugado porquê? Porquê? Ah, já está, já está. Não estava a dar, não sei porquê. Já fico. Hã? Hã? Tô... Hã? Ficou bugado. You can detect anything. Ok. Eu não sei se vais conseguir chegar lá. Ok, eu acho que não vais conseguir chegar ali. Deixa-me só tentar. Não sei ver o que é que há aqui nesta ilhazita. Não deve haver nada de jeito. Não sei se vais conseguir subir até lá acima. Já ganhaste mais um. Tens dois só. Continuo sem perceber isto. É a mesma série. Yeah, só vou ganhar isso quando ganhar o outro dragão. Três. Yeah. Eu não sei se tu consegues porque isso é bué da alto. E yeah, a mesma série. Eu não devia ter vindo por aqui. Pois é, que agora é assim. Ou vou lá à frente ou volto para trás. Exatamente, ou vou lá à frente ou volto para trás. Minha velocidade, foi. Bora. Vou lá na frente e depois volto para trás. Exatamente, isso não faz mal. Também posso aterrar aí qualquer coisa, tipo que eu tenho. Outra vez velocidade um pouco. Não dá. Por acaso pensava que aqui... Olha, Cliff. Deve estar lá em cima. E deve estar na parte de cima. E... Ok, estás a andar. Estás a aproximar. Está ali em cima, já ouvi. Epá, só que eu daqui não sei se eu consigo apanhar daqui para lá. Mesmo com os 5, duvido que eu consiga apanhar. Acho que o ideal é ir lá para cima. Yeah, ir lá de cima. Ok. Deixa-me ir a correr um bocado, porque assim vou ganhando vigor. Vou recuperando. Ok, acho que isto é por aqui. Tu não consegues subir aqui. Yeah, acho que o ideal é subir ali mesmo. Yeah, vai ter que subir lá atrás. Ali onde tens, a, yeah, onde tens o coiso. Yeah, o glyph. Mas vou precisar dos 5.
Yeah, vou precisar dos 5. Porque senão, mesmo com os 5, eu não sei. Eu mesmo com os 5 não sei se chega ali àquilo. Exato. Mesmo com os 5 não sei se dá para chegar lá acima. Estou a tentar aqui que é para partir de uma posição mais elevada. Exatamente. Ok. Até ali chegas, na boa. Eu acho que com 4. Espera pelo quinto também, isto são para aí 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ok, só mais 10 segundos. Só para aí 15. Deve ser 20 para encher uma barra. Ok, agora está bom. Bora. Outro. Aqui já estás, ok. Cuidado, yeah, eu acho que estás dentro aqui de um dungeon, ok. Ok, cuidado que estes gajos são todos elites, estes já não são. Ok, já estás aqui no sítio, yeah. Não sei quem são estes gajos, mas aqui já estás no sítio. So, não, estes gajos são os coisos, yeah. Sim, não sei quem são os gajos no sentido, não sei. Este é o Bubber Wall. Bubber Wall. Camp Nowhere, ok. Não, mas eu preciso de um, por isso é que eu também não conheço. Pá, se calhar vou fazer aqui as quests. Eu só acho estranho esse tipo, eu só tenho um para uma side quest, ou seja, nos dungeons, isto foi aqui, quest, ou seja, não. Dragon, ok, não é este. Ok, não é este, este aqui. Completa e opcional Azure Span Quest Line. Eu só tenho uma. Não entendo como. Como é que só tenho uma? Exato, tipo, este aqui deve ser outros. Digo eu. Ui, tem aqui também a quest. Ok, eu vou fazer estas hoje. E depois vou parar, ok? Ok. Ok, my fellow are no longer themselves. They are gone. Meet the guards and are on the way to the rescue. Then, ok. Ok, deixa-me aceitar aqui esta quest. Ok, to the ruins. Ok, are you interested in hearing about my invention, Runner? No. Meet the Runner. Safe travels. Ok, ainda tenho aqui outra quest. True, eu já. Oi, peraí, esse gajo está a ir embora. Espera! Então, como é que eu aceito a quest? You can't beat the smell of fresh pain in a breeze. Cooking. Hey, you're safe out there. Ok, deve ser este gajo aqui. Emmet. Este é o Emmet. Agora não consegue, eu consigo ser por aqui. Mas vá, deixa-te ir até aí. Ele deve ir até ali. Exato, fazes este, depois vem que fazer estas duas. Então, isto deve haver para aqui quests, uma data de quests que não. Ou faltou-me tipo, por exemplo, uma ou duas, uma cena assim. Não sei. Ok, podia fazer. Eu não sei onde é que esse gajo está a ir, mas deixa-o ir. Ok, porque a quest é aqui. Ui, tens aqui uma cena, onde é que ele está? Peraí, está tipo 400, near the Zeltrock Outpost. Ok, está a afastar, é para o outro lado. Sim, mas eu já sei que está aqui, ok? Ok. Oh caralho, o gajo deu-me de stun. São os modelos, o gajo está bué da fixe, tipo. Faz-me lembrar tipo a hiena do Rei Leão. Oi? Ah caralho, não foi a tempo. Não foi a tempo de interromper. Ok. Ah, já vai com o caralho.
E esta música faz-me lembrar bem All in Fjords. Ok, peraí, deixa-me lá ver então. Deixa-me lá ver onde é que isso está. Ah, está ali. Eu não sei se vai dar para chegar lá. Nada, por isso é que eu estou ali, eu continuo, vou para ali. Tenho, por isso mesmo, perco a velocidade, já tenho. Ok. Ok. Hi. Watch your back. See you soon. Vai dar lá mais quests. Off with you. Não deu mais nenhuma? Não. Então vamos começar aqui com esta. Está ok? Looking for something specific? You miss it. You miss it. We walk right into a submarine patrol. /, ok. See you later. Não sei se tem que ir. Ok, tens. Use the rod to dispel three arcane anomalies. Ok. We will persevere. What enemies know? To okay. All who oppose find us. Find the documents and bring them to them. Okay. Farewell. Is that a bit... Oh, merda. Não era isto que eu queria fazer. Água, isto vai comer o barbalho. Ui, apareceu mais um gajo, sei lá de onde. E nasceu. Ok, dropou duas, ok. Isto deve ser. Ok, já está. Espera aí, vai para a frente porque... Yeah. Está ali, já vi. Não, isso é fácil, tipo, se eles droparem todos. Eu vou matar esse gajo que é lindo. Ainda tenho que matar mais um. Espera aí, andei. Só falta agora as tipas cenas. Matei só este gajo de tipo. Matei 3 ao início e dropou 2, matei 3 ao início e dropou 1. Por isso, 2 deve dropar. Só se for com muita azar que não dropa. E dropo. Para não pôr no monte, se calhar podia ter posto no monte, porque depois também ia precisar do monte a seguir. I supply only the okay. Finest goods. Quests. A new Bellore della Na. The reckoning okay. Is at hand. We will have justice. Salama Ashalanore. Okay, eu agora vou para a torre. Victory lies ahead. Remember the sun. The flame did not die by the end, okay.
The reckoning is at hand. What is that belly? That's another flame. There's quite another danger to ruins of Kanar. Find the clues about the ruins of the death to all who oppose us. Será que aquilo está a fazer? Era lá fora, acho eu. É lá fora, é lá fora. Estava a tomar atenção. Ice undergo the glare of the station native to the arcane scaring and disturbance of research caused to the surrounding may. And mind it was all of them. Okay, it was easily a kill. Não estava à espera, tipo, pensava com isso. Aquilo é o quê? Ok, era clue, mas não desapareceu. Welcome to Colonel Leyline, a monument to the Blue Dragon Mastery. Ok. Anaria Sholong. We will have justice. This is not good. This could not control Corner and organization. I imagine the nefarious thing that the center of the focus. Farewell. Our enemies will fall. Just be. Arcane overload. Travel. Okay. Their finish. May I present you the Raptor? Doom Doom. I can read rather than this great. Will help prevent the spell that see bubbles. Deve ser isto, não? Não é ali dentro, ok. Conserva a energy for the other consoles. Ok, é aqueles ali. Esta já está. Ok, é o gadget. Matar este gajo porque eu preciso ir lá acima. Man, I'm better run. I can see, I think you can see the hypocrisy to get to me. Então, a quest já está feita, o gajo também já abriu. Because they haven't had time to farm yet. Hey there. Observation, can overload, ok. Have a good one. Ui, o que aconteceu aqui? What was that? It fell through a surge of arcane energy from the east. Baladash, Malanor. Salama Ashalanore. I can feel the arcane surge growing as I speak. I expect there is no. Ok. Remember. Okay. Deixa-me saber aqui uma coisa. Ok. Yes, and you are dragon's class, but you can do nothing to stop us. Ok. Ah, ok, listen. Ok, como ele tinha de. I said that. Ok, now I have to go there. Estou a ser atacado. Matou todos os gajos e eles estão aqui. Conseguiram chegar aqui, nem sabem como. Victory lies ahead. Ok. This is worse the than reckoning is at hand. The arcane wounds I suffer cannot be healed in the field. I'm afraid that they are too. I must guess you up again and healing. We have to find Taran and stop her from overloading more consoles. They're going to kill Taran. Exatamente. The flame leader will stop with nothing. Death to all who oppose us. Ah, tá ali, tá ali. Okay.
weather damage. I don't have a target. Ah, mas isso continua. Ui, caralho, que me acertando. Anaria Sholam. Salama Ashalanore. Farewell. Ok, tens aqui outra quest, ok. Alright. The Rather is calibrated and ready to go. Ok, use the Rather to use Rather can't main. Use the Rather. Boom, ainda com caraças, vê que me lixei. What? No, the Rather explode. We have to get out of here. There is no enough time. What are you doing? Are you out of your mind? I fell my people in several cities. I'll not fail them again. Okay. Our enemies will fall. Watch the espada deal e também da. Yeah. Watch for cat uma coisa. You're not in the right run, but you are the future of the dragons. Expedition. Goodbye, my friend. Hey, morreram. You need something? Just like that, he's gone. I should have listened. Have a good one. Okay. Okay, I need a few moments, please go back to the computer and outside the camp. Safe travel. This is este aqui. Eu já estou aqui, vamos lá. Isto é o quê? What's happening? Okay. Triples are intercepted from all these element gifts. Okay. Okay, most of all the stone art, many with the fine are dead. She still resisting. What of Haza? Did she stand against the mark? Yes, she still lives. We must hurry. Okay. Quest Ali. Okay, tem que matar aqui kill for elementals. Okay. There's been destroyed to primalist totems, okay. Yes, I can rescue Red as a Thunder Call. Okay. Já está. Eu não vou matar esse gajo, está aí solo, por isso prefiro matar tipo o sítio onde esteja. Não? Ok. Mas isto tropa cult. Consegui salvar este gajo. O Breath of Syndragosa dá mais dano. Ui, caralho, olha que esses gajos têm quanto de forte, foda-se. Preciso, isso está boa da dano. Em 3. Usa isto. Isto mata aquele. Falta
falta um. Ah, ele está ali, peraí, ele está ali em cima. Peraí, vou já fazer isto. Eu tenho que matar um boss, supostamente. É o boss, é o gajo, é o líder deste gajo. Ah não, isto é para salvar. Ok, speak to Raza. They're coming. Ajuda. Isso é de coeda, né? Estes gajos não contaram. Ok. Depois deve vir o último boss. Eles são fracos, devia ter guardado para o fim, porque deve vir um gajo no fim. Agora deve vir um boss. É, é isto mesmo. Está com o gajo com os poderes. Não sei o que é que o gajo ia fazer, mas ele ia usar Primal Fire, não sei o que é Primal Fire, por isso. Agora não consigo. Ok, já está. Guardal, my old friend, how far are you? So, ok, vai lá. Falta-me só aqui um. O que é aquele ali? Quest. Estas já estão, já salvei. Salvei o Radza. Ok. Ok, falta matar este gajo. We hold the grief and our shift and yet he leaves. What remains of some artists? Okay, bad. Many tried to reason with him. We killed them and almost gave them back. We all start arts, okay. O gajo está transformado em pedra. Ok. Basicamente agora devo ter conseguido acabar a quest. Ok. Ok, nice. Foi para ele dizer que esta quest. Ok. We cannot stay. I do not what to do. Where are you to get wheels return to go nowhere? Okay. Okay. Temos duas quests para dar. Chego lá no instante. Sempre para dar, nem por trás por isso. Okay. My home is gone, complete quests, okay. Arcana has been gone to us, okay. Ok.
we could join another kind if we knew it was safer. I worry the primers don't turn perfect. It's another snout and turns watch, okay? First person of a snout and he turns watch. Please go to him and then. Okay. I want the chaos quest. Galactus, it's okay. If serious, thank you. Hello. Chosen rewards. Ace. Critical, eu acho que vou aceitar este aqui. Eu perdi o Ace, mas ganho este Critical. É onde que ele tem Critical e este tem Ace e Versatility. Ok, eu vou usar este. See you later. Ok, afinal ganho isto. Isto é o quê? Ok, pronto. Eu vou só fazer aqui mais um antes de acabar. Eu vou fazer duas coisas. Espera aí, extra é por aqui, mas eu não sei se tu passas aí. Segue a estrada aí. Pois é, isso que eu estou a dizer. Eu não sei se consigo passar aqui porque eu queria subir. Exatamente. Assim acabava já isto e queria fazer só aquilo ali. Isto é o quê? Já ainda multiplayer Dragon Raid Race, ok? Para experimentar porque nunca fiz isso. Eventualmente há de estar disponível de todo lado. Mas... Ui, tenho aqui mais quests para fazer. Ok, então se calhar. Epa. É que eu depois tenho quests. Eu não sei se consigo aceitar as quests todas porque eu não tenho muitas quests. Oh, bring more tales when next we meet. Careful out there. Okay. Welcome. Welcome. Okay. Fica as quests aqui por fazer. Okay. Eu assim já sei que tenho as aqui. E depois venho as fazer depois. Okay. Neste momento é assim o objetivo agora. Okay. Devia ter ido para aquele lado. Olha, está aqui um glyph. Não sei aonde, mas está aqui um glyph. Deixa-me olhar. Deve estar ali em cima, não sei porquê. Ok. Southwest of Running Shield, ok. Espera aí, não estava a dar. Ok. Ok. Southwest of Running Shield. Eu vou aqui aproveitar já que aqui estou. Aqui alguns. Onde é que é? Mais atrás, graças. Estás a aproximar ou estás a afastar? Sim, mas eu aí sei que tenho quest. Ainda vou aceitar essa quest porque eu... Eu vou só fazer então aquela quest, depois amanhã continuo. Okay. Não consigo fazer nada disso, ok. Tenho que lá ir mais à frente, ok. Vou ter que ir a pé, ganhando a cena, para fazer essa cena do multiplayer, que é aqui mais para a direita, mais para a esquerda. Um bocadinho mais à frente, ainda não descobri o mapa. Gave up hope. You're thinking for the rally. Once we get enough signups, the race will start. Is it okay? Okay. Okay. Mas isto também se mantiver. Our flight has much to offer. Pois, mas isto ficou bugado. Porque eu já tenho os 5. Yeah, mas este está bugado. Não está ninguém a fazer isto, ok. Como não está ninguém a fazer isto, então vamos ficar por aqui. Porque não está aqui ninguém, ou seja, é sempre uma coisa que... Aspects grace shine down on you. Ok, isto não está aqui ninguém. Vamos ficar por aqui, porque isto deve aparecer amanhã. Então no próximo vídeo iremos certamente fazer esta corrida e completar o resto de todas as quests que temos para fazer, ou seja, temos que continuar a main quest.
que não deve faltar muito. Eu já não sei, só que vendo os achievements. Onde é que eu estou? Espera aí, Azure Spanner. Ok, ainda faltam duas quests, ou seja, Decayed Roots, que deve estar mesmo no fim, porque Into the Work, onde a primeira parte foi salvarmos aqui, depois a segunda parte foi vir ajudar os Tuskars, exatamente. Isto aqui também já deve estar feito, basicamente. E depois esta deve ser a última parte da quest, que não sei onde é que será. E depois aí sim tenho aqui uma data de quests para fazer. Assim como eu também quando há bocado estava aqui a fazer. Que é aqui. Este está aqui, né? Não, é de baixo. Exatamente. Eu só tinha uma e agora acabei com mais. Já tenho três. Ok pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Vamos continuar esta saga. Vamos continuar a fazer todas as quests de Dragon Isles. Os vídeos todos já estão. Já fiz estes dois todos completos no YouTube. Esta zona está a ser um bocadinho mais demorada. Mas é porque eu também estou a gostar imenso dela. E por isso. Ou seja, apesar de ser maior, eu também estou a gostar imenso dela e estou a fazer as coisas um pouco mais devagar, ok pessoal? Partindo os vídeos em vários vídeos, ok? Espero que tenham gostado e a gente vê-se no próximo vídeo. Não se esqueçam de subscrever e deixar um gosto.